Oi, gente! Começando mais um vídeo e eu quero falar hoje com vocês o que fazer quando der vontade de comer doce. Vocês têm me perguntado muito sobre isso, então eu resolvi gravar esse vídeo. Só que antes de começar o vídeo, se você não tá inscrito no canal, já se inscreve, porque aqui tem muitas dicas, tem muito vídeo bom, tem diário da dieta, tem receita, tem doce, tem bolo, tem pão, tem muita dica e eu amo falar aqui de vida saudável sem neura. E também aproveita para me acompanhar lá no Instagram, que é Drica com K.olive com dois L. Bom, gente, então agora bora papear, bora falar de vontade de comer doce, bora conferir o vídeo! Eu tenho três formas de lidar com a minha vontade de doce. Eu vou deixar a minha forma preferida assim pro final. Faz 5 anos que eu sigo a vida saudável. Eu optei, assim, de levar uma vida saudável, sem neura, na leveza. Eu sou saudável a maior parte do tempo e de vez em quando me permito comer o que eu senti vontade. E esse sentir vontade pode ser doce, salgado, enfim. E é assim que eu gosto de levar, tenho resultado e tô muito feliz. Só que tem momentos da minha vida que eu fico muito, muito focada. Como, por exemplo, eu acabei de fazer, de ficar 3 semanas extremamente focada. Gravei vários diários da dieta pra vocês também. Quem quiser acompanhar essas minhas 3 semanas extremamente focada, na miniatura até sempre escrito assim: 3 semanas pra secar. E nessas 3 semanas pra secar foram 3 semanas que eu não saí da dieta por nada, eu segui super certinha, não comi doce. E aí, quando me dava vontade de comer doce, eu tomava um copão de água. Então, assim, ai, tô com vontade de comer doce, então eu trabalhava todo o meu psicológico. Ai, Drica, você quer mesmo doce? Meu, você tá nesse seu objetivo de secar em 3 semanas. Era todo um psicológico que eu fazia comigo. E funcionava porque eu sabia que tinha um começo e que tinha um final e que tinha um porquê de estar fazendo essa dieta de 3 semanas. Essa dieta de 3 semanas é porque eu ia viajar, eu ia pra praia e eu queria dar uma secadinha da barriga que eu ganhei na quarentena, né? Tava com uma pochetinha assim. Na hora que dava minhas vontade, assim, nessas 3 semanas, eu tomava água e conversava muito com meu psicológico, tipo, ah, meu, você quer viajar? Você quer estar bem, não sei o quê. A vontade de viajar bem era muito maior do que a vontade do doce. Essa coisa, então, quando eu tô extremamente focado, o que funciona pra mim é com trabalhar meu psicológico, não agir no impulso, sabe? E beber muita, muita água. Uma dica muito legal que eu fazia nessas 3 semanas era assim: antes da refeição, eu bebia um copão de água. Depois que eu terminava as refeições, eu também bebia um copão de água. E na hora que começava a dar uma fome, já tomava água. Então isso me ajudava muito. Agora, eu tenho um outro lado, que é onde eu tô a maior parte do tempo. Então vamos lá, me deu vontade de comer doce. Eu opto por doces fit, sabe? Por exemplo, supre muito minha vontade de doce: chocolate, 70% cacau, tâmara, pasta de amendoim, fazer receitinhas fit, um pudim, um bolo, uma torta, ai, tem tanta. Um brigadeiro, sabe? Opções assim que não leva açúcar, e se levar açúcar, é um açúcar saudável, que leva uma farinha mais saudável, farinha de coco, farelo de aveia, aveia. Então, assim, são opções que eu vou fazer ali o doce com ingredientes mais saudáveis, super vai matar a minha vontade de doce. E eu vou estar colocando no meu corpo assim nutrientes. Então, o que eu costumo fazer é receitinha fit. Isso, por exemplo, puxa, eu não tô a fim de fazer receitinha, tô com preguiça, tal. Eu vou no meu chocolatinho 70% cacau, que eu sempre tenho no armário, como uns 3 pedaços, 3 quadradinhos assim do chocolate, que me supre demais a vontade do doce. Tâmara. Não sei, você já comeu tâmara? Tâmara é maravilhoso, assim, supre muito. Aí você faz um combinadinho da tâmara com pasta de amendoim, um chocolate, assim, meu Deus, é dos deuses. Ontem à noite me deu uma vontade imensa de comer doce. Aí eu fiz um docinho, assim, que ficou, assim, surreal. Eu gravei nos stories, então eu quero mostrar pra vocês como que eu fiz os docinhos. São imagens dos stories, tá? Que eu vou colocar agora pra vocês verem o doce que eu fiz ontem à noite e que tô muito com vontade de comer doce. Bora assistir. Gente, eu preciso dividir com vocês uma combinação de doce que eu acabei de fazer agora. Tipo, meu, vocês não estão entendendo. Deixa eu deixar vocês aqui pra eu mostrar a combinação. Ó, seguinte, uma tâmara. Esse é o segundo que eu vou comer, tá? Assim, ai, deu vontade de comer doce, então são essas alternativas. Ah, vocês não estão entendendo. Ai, não tá saindo caroço. Ai, caroço difícil, tem caroço no meio da tâmara. Vamos lá. E aí eu peguei, eu tenho aqui em casa essa paçoquinha zero. Zero açúcar. Então metadinha, que a outra metadinha eu já comi com a minha primeira, que eu comi e falei, nossa, tem que dividir.
com a galera. Aí coloca a paçoquinha aqui, só porque eu tô gravando, a paçoquinha quebrou, o caroço não sai, mas tá tudo bem. E aí pega um pedacinho do chocolate, 70% cacau, enfia aqui no meio, tipo, você enfia tudo, entendeu? Hambúrguer da maravilhosidade. A explosão, que é isso? Meu Deus! Mata muito. É uma explosão, só que... É uma explosão... É doce. Tem gente, né, que vai falar assim... Nossa, mas é muito doce. É. É muito doce, porque eu amo muito doce. Eu gosto exagerado com doce. Eu falei, gente, teve até a dancinha no final da felicidade da pessoa de comer um doce que, nossa senhora, satisfaz muito. Então, é isso, entendeu? É ir pra um caminho que mata a minha vontade, sabe? Aquela tâmara, aquela paçoca, assim, foi maravilhosa. Aí eu recebi direct, Drica, era muito calórico, Drica, tu... Faço ideia, gente, eu não contei calorias, né? Porque naquele momento eu queria aquele doce, era uma opção cheia de nutrientes pro meu corpo, não pensei em calorias, não contei calorias. É esse caminho, assim, que eu faço quando me dá vontade de comer doce. Eu vou pra opções práticas, ali, de uma tâmara, de um chocolate, ou preparo receitas fit, né, que eu vou estar fazendo trocas, assim, com mais nutrientes, né, usando uma farinha mais saudável, um açúcar, um adoçante, assim, que eu gosto. E tem uma outra coisa quando me dá vontade de comer doce, que eu deixei pro final. Bom, a terceira coisa, gente, quando me dá vontade de comer doce, o que que eu faço? Tcharana, eu como doce. Sim, como faz parte também da vida saudável, eu amo. Se eu não tô certinha na dieta, de vez em quando comer, sim, que eu sinto vontade. Alimentação saudável, dieta, não precisa ser tortura. Às vezes, quando a gente começa uma dieta, sei lá, bota na cabeça de que, nossa, eu nunca mais vou comer doce. Essa coisa do nunca mais, essa coisa da restrição, eu acho que aumenta a vontade ainda mais de comer doce. Só de você pensar que você não vai mais comer aquilo que você gosta, aumenta ainda mais a sua vontade, bate ansiedade e te faz comer muito mais. Às vezes é isso que pode estragar a sua dieta, às vezes é isso que faz você começar e não levar por um longo período. Não tem problema nenhum, de vez em quando, você comer um docinho. De vez em quando você matar a sua vontade, você comer aquilo que você gosta, é tipo, é gostoso. E quando eu como um doce, doce que eu digo é doce, doce mesmo, não é nada com açúcar mascavo, né, com açúcar de coco, né, com... é açúcar branco, é doce, doçudo mesmo. E quando eu mato essa minha vontade nesse dia, comi aquele doce doçudo, no dia seguinte eu volto pra minha rotina super normal e tá tudo bem, não deixei de ser saudável, não estraguei minha alimentação, não estraguei minha dieta, tá tudo bem, porque aí passa aquela minha vontade. Eu não vou comer doce todos os dias, eu não vou comer um doce doçudo todos os dias. Claro que vai atrapalhar nos meus resultados, não é legal, nem eu gosto, sabe? Mas de vez em quando, eu me permito, eu gosto, eu amo. E eu falo que o meu único arrependimento, como eu como um doce doçudo, é se esse doce não é gostoso. Aí bate arrependimento, porque eu falo assim, poxa, eu nunca como doce, e quando eu como, não é bom. Então o meu doce tem que ser incrivelmente delicioso e só rola peso na consciência se, no dia que eu vou comer o doce, ele não é incrível de maravilhoso. Por isso que eu sempre escolho o doce que eu sei que eu gosto, que eu amo, que vai ser maravilhoso. Essas são as minhas dicas do que fazer quando der vontade de comer doce. Então, como eu falei pra vocês, eu tenho três alternativas. Ou eu tomo água, né, pra ignorar essa vontade. E outra coisa são receitas fit, né, com trocas mais nutritivas. É a outra alternativa, é realmente comer, me permitir de vez em quando, sempre ali no equilíbrio, né, não todos os dias. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui das minhas dicas. Escreve aqui pra mim qual é o seu doce preferido, o seu doce doçudo mais gostoso da vida. O meu doce doçudo que eu não resisto, que eu amo, é brigadeiro, gente, brigadeiro de colher. Então é isso, obrigada por ter assistido o vídeo. Se inscreve no canal, 500 likes, a nossa meta de curtida de todos os vídeos. Me acompanha no Instagram, drica.olive com 2 L's. Beijo, tchau, fui!